Fortinho. Educação em Conceição de Macabu é algo que se trabalha muito. A gente está aqui na Creche Escola Municipal Almerinda de Matos Henrique com essa equipe mais do que especial que vai falar com a gente sobre essa estrutura escolar e educacional que a cidade de Conceição de Macabu conta. Além, claro, do ensino que é oferecido, uma alimentação que é de primeira. Vamos lá? Pra ficar fortinho e crescer. Bom, eu tô com a Andréia Bersol, ela que é diretora aqui da creche, escola, e queria que primeiro te agradecer por estar conversando conosco, a gente falar um pouco sobre essa estrutura que a instituição tem aqui na cidade. Realmente o prefeito tem um carinho muito especial com a nossa educação, né? Aliás, com o município de Conceição. Mas a educação, nós temos uma estrutura muito boa. Para ter ideia, essa escola, né, é um dos exemplos do carinho e do cuidado que ele tem com a educação. De proporcionar um ambiente legal, um ambiente tranquilo, um ambiente acolhedor, né, para os alunos. Então, realmente, nós temos uma estrutura muito legal, uma educação muito legal. E a gente conta também, no caso, além da estrutura, a gente tem também os trabalhos que são executados aqui por meio da educação, mas nada disso seria possível sem uma boa alimentação, né? Ah, com certeza. Todo o trabalho nosso que é feito através dos projetos que a gente tem dentro da escola, a preocupação com o professor, com o pedagógico, né? E a secretária também muito preocupada com a educação. Nós temos uma excelente alimentação, né, que não pode faltar para o desenvolvimento da criança. Nós temos cardápios variados, o que se serve de manhã não repete à tarde, né? Aqui nós temos a estrutura, por exemplo, aqui da nossa escola, ela é creche e é escola, e nós temos 170 crianças. Então, de manhã é servido café da manhã, o de jejum, quando eles chegam. Aí vem o almoço, aí a sobremesa. Um dia é mamão, outro dia é melancia, porque uva, laranja, banana, abacaxi, tudo isso a gente tem de sobremesa para criança. Depois temos o lanche, que é servido, e o jantar. E no berçário, a merenda também é diferenciada, separada para as crianças menores, né, que é do berçário. Também eles usufruem das mesmas sobremesas, das mesmas frutas. E Marina, nossa nutricionista, ela tem esse carinho de preparar com carinho essa merenda para que venha desenvolver uma boa aprendizagem, porque tudo isso influencia na aprendizagem da criança, uma boa alimentação. É variar para auxiliar no desenvolvimento, na aprendizagem e, é claro, na educação, né? Com certeza. Bom, inclusive a gente estava conversando e a senhora estava contando um pouco da história da senhora em relação à educação aqui na cidade, né? E a sua história junto ao prefeito, né? Ah, tá. Quando eu iniciei na direção, foi logo no primeiro governo de Cláudio. Eu fui para uma creche, depois eu fui convidada para vir para Piteira. Eu nem conhecia, né, onde era Piteira direito. Aí fui, trabalhei uns anos e sempre pedindo a ele uma reforma na minha escola. Aí ele pegou e falou assim: eu vou te dar muito mais do que uma reforma de escola. E numa reunião ele me mostrou que eu tenho um presente para você e me mostrou a planta da escola nova. Inicialmente ia ser lá mesmo, mas a gente teria que deslocar nossos alunos para outro ambiente lá, que já a gente já tinha. Ele veio e construiu a escola aqui. Eu fiquei muito emocionada quando eu vi a planta da escola. E ele sabe desse carinho, né, que eu tenho. Eu já estou junto a esse governo há muitos anos na direção. Eu fiquei afastado em 5 anos da direção, mas estou aqui de volta e é muito gratificante trabalhar com o Cláudio Linhares, com o secretário, com o meu grupo. É gratificante. A gente se emociona, né?
Eu tenho meus professores, eu tenho um carinho enorme pelos meus funcionários, pelas meninas que cuidam dos bebês, pela quem faz a merenda, quem trabalha na secretaria. Enfim, eu acho assim, meu pessoal de apoio, as meninas que ajudam a gente quando a gente tem dúvida, mesmo minha orientadora, a equipe multidisciplinar, né? Todos da educação, eles são assim, envolventes, né, com a gente, chega junto com a gente. E é muito fácil trabalhar no governo de Cláudio. Muito. E eu agradeço muito, assim, Marina, que é, né, que é a nossa nutricionista, com Raquel. As meninas, a gente nós somos recebidas muito bem quando a gente chega na Secretaria de Educação. Eles dão um apoio pra gente. A minha secretária, por exemplo, nossa, né? Porque ela é nossa secretária. É um amor de pessoa. Ela tem um carinho muito grande pela educação. Ela visa o melhor para o aluno, né? Ah, eu amo. Um pouco sobre essa toda essa emoção que a senhora tem, né? Ainda mais numa escola que a senhora viu nascer no papel, né? Quando foi mostrado e hoje, né? Atendendo desde o berçário até o ensino fundamental, né? Essa estrutura de escola dá até mais prazer pra gente trabalhar. A criança sai da sua casa, chega aqui, encontra uma escola limpa, uma escola grande, com espaço físico para eles, né? Até mesmo para os professores. Não que eles não aprendessem no outro espaço, mas o prefeito sempre fala, o melhor para as nossas crianças. E esse aqui, eu acredito que esse espaço é o melhor para as nossas crianças. E quem passa por aqui vê a beleza, a imponência do local. É, né? Porque a gente fala assim, a estrutura não é tudo. O que é, né? Mas, sei lá, eu acho que é bom você se sentir importante, você saber que tem um prefeito que se preocupa com a estrutura também, além da boa alimentação, de uma boa educação, ter uma estrutura física, né? É, um espaço físico desse. E eu me emocionei muito quando eu vi a planta da escola. Porque eu até esperava que ia ser uma coisa boa, mas não nessa plenitude de você chegar e ver e acontecer que aquilo foi saindo do papel aos poucos, você passava aqui e ficava assim, ai meu Deus, quando é que vai ficar pronta, né? Aquela ansiedade. E no dia da inauguração foi assim, uma emoção muito grande. Não só para mim, como os professores, pelos pais, os alunos, funcionários, foi um presente, realmente, tanto... Ah, e por que num lugar tão afastado? Por que não faz uma escola assim no centro? Oi, por que os alunos daqui, né, que é afastado? O mesmo merecimento eles têm. E essas são as palavras do prefeito. Meus alunos de lá de longe merecem a mesma escola que o centro tem. Então, é lá na piteira que eu vou fazer e entregar de presente à comunidade uma escola que eles merecem ter. Meu lanchinho, vou comer, vou comer, pra ficar fortinho, pra ficar fortinho. Pra ficar fortinho.